Então vamos lá. Eu já preparei o meu abrigo, deixei aqui a minha fogueira já pronta. E a gente vai se aventurar agora dentro desse rio. A gente vai atravessar ele. Do outro lado tem um lugar muito bonito. Até eu vou pela árvore da corredeira. Deve ser mais fácil para mim. Vamos lá. É uma decisão muito arriscada que eu estou tomando novamente. Mas é... Falar em decisão errada, pessoal, é que a gente tem que avaliar em várias situações da vida da gente o fator risco e recompensa. Você vai ter que analisar se a recompensa vai valer o risco ou até mesmo se o risco vai valer a recompensa. E no meu caso, pessoal, a recompensa é o conteúdo. É você gostando, é você deixando o seu joinha, você curtindo. E vamos lá, vamos atravessar o rio. Tomei um pouco de coragem, porque não é fácil. Eu posso cair, molhar todo esse equipamento, perder tudo. E a água tá fria. Vamos lá. Encontrei aqui uma madeira, ela vai me servir de apoio em alguns momentos aqui. Um rio de água cristalina, uma floresta, muito pouco habitada pelo homem, são poucas pessoas que entraram ali, pessoal, e eu vou entrar lá. Ali, ó, lá embaixo, ó, a câmera não vai pegar, tem uma enseada. Tem vários patos selvagens, já tá a cair no entardecer. E eu vou tentar chegar até lá, para vocês verem. Tem bastante, tem muito. Vamos chegar. O rio tá muito seco, tá baixo, né? O nível da água tá muito baixo. Eu até acabei falando errado, né? O rio não tá seco não, pessoal. Tá, o nível da água que tá pouco. Aqui por onde eu estou andando, para vocês terem uma ideia, é lugar que uma vez há muito tempo eu vim com meu pai aqui, batia mais ou menos na cintura. E hoje, dependendo do lugar do rio, você atravessa sem molhar o pé, vai pulando de pedra em pedra. E vamos chegar até do outro lado. Eu coloquei a minha botina dentro da mochila, para que ao atravessar o rio aqui, eu possa enxugar meu pé para entrar dentro daquela floresta lá. E vem comigo. E as pedras já ficaram mais lisas, então eu tenho que tomar muito cuidado em cada passo que eu der aqui, pessoal. Vamos, lá por cima vai ser melhor. Amigos trilheiros e aventureiros do Paraná e de todo o Brasil, nossa viagem em busca de aventura e conhecimento continua aqui no canal Survival Brasil. Eu sou o Claudecir e este é o canal. Tá lisa demais as pedras.